Opa! Então, testar sensibilidades que foram criadas de um jeito aleatório já ficaram comum aqui no canal. Já postei alguns vídeos nesse estilo e vocês até que gostaram. Bom, hoje eu recebi um desafio de criar uma sense de acordo com o meu ID do Free Fire. Cara, isso vai ser simplesmente bizarro, tá ligado? Literalmente, né? Mano, eu não sei se eu vou conseguir jogar bem, mas eu vou dar meu máximo. Assumo que isso ficou meio estranho, hein, cara. Enfim, voltei aqui, rapaziada. Se não for pedir muito, eu peço que você inscreva-se aqui no canal. Eu quero muito pegar 200k e é literalmente isso daí. Aproveita que tá de graça. Vamos para o vídeo agora, Zé da Manga. Então, eu estava lendo o comentário de vocês quando do nada alguém me desafiou a usar o ID como sensibilidade. E obviamente eu não sou de recusar desafio, depende também do desafio, né? É óbvio, mas eu falei, pode deixar. E é isso, rapaziada. Bom, então nem vou perder muito tempo. Já vou entrar aqui no Free Fire e vamos colocar o ID como sensibilidade. Mano, eu tenho certeza que nesse vídeo eu vou passar muita raiva. Mas é isso aí, mano. Primeiramente, irei entrar aqui, ó, pra me inspecionar. O começo do meu ID é 14. Então, o geral vai ter que ser 14 também, entendeu? Vai ser tipo isso. Voltando aqui, o próximo número é 53. Então vamos colocar aqui, ó, 53. Bom, o próximo seria 01. Como não tem 01, eu vou colocar no zero para ficar mais justo possível, entendeu? Deixa eu colocar aqui, ó. Pronto, tudo zero. Continuando aqui, agora será 11, mano. Deixa eu colocar aqui, ó. 11, calma aí. Pronto, agora tá certo. Então, agora só falta os últimos números, que são 34 e o número 1. Primeiramente, eu vou colocar aqui o 34, né? Calma aí, rapaziada. Pronto. Em olhadinha, eu vou deixar o número 1 mesmo. E tá finalizada a nossa sensibilidade com o ID do Free Fire. Então, na questão de DPI, eu tinha uma ideia. Eu vou entrar aqui no PC, vou entrar em um site de roleta de 100 a 1000. Obviamente, aqui é só clicar em girar e veremos o número que vai cair. Eu espero que venha uma DPI bem alta, cara. Vamos lá. Será que eu tô com sorte? Calma aí, rapaziada. Ah, cara, 500 de DPI, velho. Me ferrei, meu parceiro. Então, família, não vou perder muito tempo. Já vou entrar nas configurações do celular e colocar DPI. Tamo junto. Família, voltei aqui, já coloquei a DPI que o site me sugeriu e também já coloquei a nossa sensibilidade. Agora chegou o momento que a gente vai testar essa sense, então vamos lá. Bom, estou na partida aqui, estou procurando as vítimas da gente, né? Não sei se eu vou conseguir matar alguém, mas vou tentar, mano. Tô sentindo que tá muito pesado, cara, pra movimentar. Mal tô conseguindo dar um 360. Ih, um cara aqui já, mano. Tem dois, já deu um peitão em um. Nossa, velho, só peito, meu Deus, cara. Essa daqui só dá peito, rapaziada. Nossa senhora, nem espera ver capa nesse vídeo. Calma aí. Mano, matei o cara só por ver de bocão, rapaziada. Já estou aqui em outro round, tô de SVD. Ó um cara ali, já deu um peitão nele ali, mano, tá ligado? Cadê os caras dessa partida, velho? Não consigo nem achar ninguém, cara. Ih, um cara passando ali embaixo. Vem cá. Nossa, quase que eu rodo, tá? O cara me deu capa ainda, rapaziada. Bom, sinceramente, tá muito pesado a sense, né? O geral tá em 14, mas tranquilo. Ih, é um cara aqui deitado, mano. Oxi. Ué. Ué, esse cara é infinalizável, rapaziada. Não usem K9. Olha os efeitos do K9 aí, ó. O cara tá duraço, tá ligado? Ih, ficou meio estranho essa parte. Celo. Bom, continuando aqui, vamos à procura de mais vítimas pra gente tentar dar capa, cara. Tá complicado jogar com essa sense alta. Alta não, né? Sense. Ah, um cara aqui, calma aí. Nossa senhora, não sei como dei capa nesse cara, rapaziada, ainda. Entrei aqui em um 2v1 e os caras já tá me amassando aqui. Nossa, penei muito nesse daqui, mano. Vou tentar pular aqui. Nossa, penei de novo. Vem cá, carinha. É, deitei um aqui, mano. O cara pulou na mira. Esse último aqui me deu muito peito, velho. Então tô muito miado. Vou tentar pegar nas costas. Nossa, velho. Eu também dei muito peito nele. Então, tá empate. Pera, essa sense tá muito pesada. Cê é louco. E calma aí. Tem cara me rushando aqui nas costas. Ah, não é um, não. É dois. Nossa, mano. Como eu acertei? Calma aí. Ah, agora acertei. Nossa, tinha errado muito feio essa bala, cara. Então, estou aqui em outro round. Ah, um cara aqui, ó. Calma aí. Nossa, errei muito essa bola aqui, velho. Vou tentar esperar ele pular aqui pra direita. Ele ruxando, ó. Calma aí, família. Ah, consegui deitar ele agora. Finalizar logo, né, mano? Tá ligado? Tô pegando jeito agora dessa sense, mas, mano, ela é muito complicada. Calma aí, ainda tem mais um cara aqui pra me matar. Espera ele pular aqui no aberto. Olha aqui, ó. Nossa, penei muito, velho, agora. Calma aí, rapaziada. Tô pegando muito analógico. Ai! Ah, agora eu consegui matar, velho. Tô dando uma acostumada aqui com essa sense, mas pra virar a tela tá muito difícil, tá muito duro, entendeu? Sem malícia, claro. Olha o cara atrás do caminhão. Nossa, deitei. Tô matando os caras só no analógico. É isso, finalizar aqui logo, né? Ainda falta um sapequinho e ele deve ter sumido, mano. Olha aqui embaixo, ó. Fui falar nele. Nossa, deu um peitão já. Calma aí.
Ah, consegui matar. Vou finalizar ele aqui antes que ele se salve, cara. Calma aí. Aí vem cá. Nossa, quase ele se salva ainda, mano. Essa é uma das essências mais difíceis que eu joguei até hoje aqui no canal. Vamos agora passando. Olha o tanto de peito. Ah, deu capa bem no final. Tentar rushar nesse cara aqui, velho. Acho que ele tá até miado, poder muito peito nele, rapaziada. Ele se trocando, ó. Calma aí, cara. Vem cá. Vou te matar, mano. Aí. Eu vou até finalizar ele aqui também, mano. E é isso, rapaziada. Bom, tem mais um aqui pra gente tentar deitar ele também. Ele tá rushando, ó. Tá confiante, menino. Só porque eu tô com essa sense toda dura, cara. Ó, Mogelo. Nossa, já deu um peitão nele aqui. Calma, família. Vou tentar dar um capa aqui, mas não sei se vai ser fácil. Calma aí. Ele rushando aqui, ó. Deixar um gelo aqui pra trás. Será que ele pula aqui no aberto? Pula não. Vou dropar esse gelo aqui. Olha ele agora rushando aqui de novo, ó. Tentar pegar ele aqui na esquerda. Nossa, velho. Como essa bala não pegou? Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar a volta. Eu vou tentar pegar ele nas costas. Apesar que ele foi pra lá também. Então vai ser tete a tete. Calma aí, rapaziada. Vou pular aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Nossa, pinei. Aê, carinha. Ainda acertei de deserto, cara. Você tá louco. Família, já estou aqui em outro round. Tentando dar um full vermelho de ump. Mas tá complicada a minha situação, né? Tenta pegar de deserto mesmo. E o que essa lenda tá fazendo em cima daquela casa, mano? Calma aí, deixa eu tentar mirar na cabeça dele. Ficou meio estranho isso aí. Olha lá, não pega, mano. Não fica. Ah, lá, pegou. Mano, que mentira, velho. Aí. Consegui deitar um pelo menos, rapaziada. Então, família, eu joguei com essa sense, né, criada com o meu ID. Ela foi bem difícil no começo, mas depois dá pra você ir acostumando. Porém, né, não é tão fácil assim. Tô até agora procurando outro cara que tava em cima da casa. Olha aí, ó. Ó o bichão aí, ó. Ó o bicho vindo, calma aí. Nossa, pinei muito. Será que ele pula? Mano, ele pulou pra direita. Aí, girou nem seu direito, cara. Então, família, quem quiser jogar comigo ou me chamar pra jogar alguma sala, não sei. Meu Instagram tá nos comentários fixados, então me segue lá que a gente pode estar jogando. O vídeo foi esse. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Vocês são incríveis. E é isso, rapaziada. Logo mais estou de volta com um vídeo muito bom pra vocês. Enfim, eu vou ter que usar calcinha. Tamo junto e fui.